Okay, guys, let's start. Okay. Aqui o slide. Beleza. All right, guys. Let's hear. Keep calm and ask questions, right? Keep calm and ask questions. What is this about? O que é isso aqui que está falando? Hã? É, mantenha calma e faça pergunta, sei lá. Exatamente. Obrigado. It's better. Oh, sorry, guys. The camera is just adjust here. Okay. Keep calm and ask questions. Mantenha calma e faça perguntas, ok? Why? Because today's class, a classe de hoje, vai ser sobre perguntas, all right, guys? Today's class will be about types of questions, all right? So, let's move on. Opa. Here. Here are some questions, okay? Where is my key? Where are you? Where were you? Where is he? Where was she? Mas, what's the purpose of this? Qual o propósito disso aqui? Eu vou explicar sobre isso aqui. É, eu percebi, a gente sabe quando a gente vai fazer pergunta, é, tem vários tipos de pergunta, ok? Eu posso estar perguntando no futuro, no presente, no futuro, no passado, ok? Eu posso estar perguntando para ele, posso estar perguntando para ela, posso estar perguntando para você. Então, tem os pronomes também. Então, a gente vai ver um pouquinho disso aqui para entender mais sobre as questions, alright? Alguém quer falar aqui as questões? Eu preciso de pessoas para falar aqui, guys. I need volunteers. Eu preciso de voluntários. Quem quer falar aí? A Vitória, você pode fazer uma pergunta para o Samuel? Não, fazer uma pergunta... É, pode fazer para o Samuel. Ou para o Alexandre. Acho que ele levanta a mão. Você pode fazer uma pergunta para o Alexandre, Vitória? Please. Yes. Thank you. Is your dog smart? No, sorry, essa daqui não. Is your house big? No. Boa, great. Quer fazer pergunta pra ela? Oi. Eu posso fazer uma pergunta, só queria falar com o senhor. É que o senhor abriu o canal errado. No site aparece que essa horária seria da aula de avançado, mas quando a gente tenta acessar, parece que o senhor abriu a de plantão de dúvidas, que seria o de 3 horas. Sério? Ué, no meu tá normal. Quando no eu tentei tá abrir, apareceu que era o horário de 8, seria o de avançado. Vou dar uma mas... olhada aqui. É, o horário do avançado falou que o anfitrião tava em outra chamada, ou seja, no de 3 horas da tarde. Oh my God. É porque teve mesmo, 3 horas. Teve, mano, teve lá. Ah, então, o Zoom tá mostrando que o professor tá alugado no de 3. Não deve ter terminado aquilo lá. É porque eu entrei no notebook, mas tá normal. É, mas também aqui tá normal. Ele deve ter demorado pra fechar de 3 horas, pessoal. Mas foi isso aí só. Mas vocês sabem que a horário é 8 horas, sexta. É que eu entro pelo curso. Tá certo. É aula pro intermediário, né? É, hoje é para o intermediário também. É avançado, mesclado para o intermediário e iniciante também. Ok? Então, Alexandre, você pode fazer pergunta para a Vitória também? Outra pergunta okay. Para ela? Are you a good listener? Você é uma boa ouvinte, Vitória? Are you a good listener? Yes. Okay. E o Alexandre? Carolina, pode fazer, por favor, uma question? Hi, can you make a question to Carlos Antônio, please? Hello. My God. Is your dog smart? Is your dog smart? Carlos, seu cachorro é esperto, Carlos. Is your dog smart? Yeah. Yes or no? Yes. Yes. Okay. Can you make a question to Carolina? Yeah. Anyone? Qual uma delas? Carlos? Hello. Acho que ele tá sumido. Carlos. Can you make a question to Carolina?
posso fazer uma pergunta para a Carolina? Qualquer uma delas. Essa aqui, olha. Ou essa aqui. Eu faço a Carolina? Qualquer uma. Your house is big. Ele falou a... A sua casa é grande. Aqui, olha. Your house is big. A casa... E sou... Como é que você fala? Sou. Sou, mais ou menos. Ok. Teacher, so, guys, oi. What the translation of where was he? Where was he? Onde ele estava? Eu vou chegar lá. Vamos prestar atenção nisso aqui. Eu vou chegar lá. I'm gonna get there. Ok? Ah, você que tinha passado, que eu cheguei não, agora. Não. Aqui, guys. Tá vendo aqui, olha. Where is my key? Key é chave, olha. Where is my key? O que, que é esse where? Onde, certo? Onde. Uhum. Where is my key? Então, tá vendo aqui, olha. Where. Toda vez que aparece o where aqui, tá perguntando onde. Então, esse where é uma... Ele é um auxiliar de pergunta, ok, guys? Ele simboliza onde. Ok? Significa onde. Lembra aquelas questions? Aquela where, a when... Where you live. Isso, what, where, when, o que, onde, quando. Esse where é disso aí, ok? Esse where, ele significa onde, ok? Então, toda vez que eu ver where, eu tô falando de lugar. Ah, que tipo de lugar? Só é, cidade, é, país, estado? Não, qualquer tipo de lugar. Pode ser isso também. Então, eu digo where, se eu falar assim, where are you from? De onde você é? Perguntando do seu país, ou da sua cidade, ou do seu estado, ou do seu bairro, de algum lugar. Mas se eu disser assim, where is my key? Onde está minha chave? A chave não precisa estar em outra cidade, outro país. A chave pode estar no seu bolso, pode estar numa gaveta. Então, você vê que esse where aqui, onde, mas é um onde de qualquer lugar. Pode estar tanto no seu bolso quanto em outro país, ok? Vamos botar aqui, where is my key? É, mas o que, que é esse is aqui mesmo? Esse is é do... Verb to be, certo? O que é o verb to be? Verb to be é três palavrinhas só, guys. Verb to be, ele é só três palavras. Am, are, is. Isso. Verb to be. Am, are, is. Remember? Só isso. Remember. That's exactly. O pessoal fala assim, mas verb to be é uma coisa muito grande. Não. Verb to be é três palavras, só isso, guys. Ah, mas só três palavras? Só três palavras. Am, are, is. É isso que ele é. Alright? Eu sei que na escola a gente fica vendo, ah, verbo to be todo ano, verbo to be todo ano. Parece que ele é uma coisa gigantesca que nunca acaba, mas ele é só isso. Três palavras. Am, are, is. Só isso. Que é o verbo ser ou estar. Am, are, is. E quando é que eu vou usar esse am, are, is? O am eu vou usar quando eu estiver falando de I am. Se eu disser I am Marcos, eu sou Marcos, ok? O am. Exatamente. Eu nunca vou dizer you am, she am. Porque o am só aparece com o... I. Eu sempre só vou dizer I am. Ou I am Brazilian, I am Marcos, I am a teacher, I am a student. Eu sempre vou usar o I am. Eu sou ou eu estou, sempre. O am, que é o sou ou estou, sempre só vai aparecer com um eu, que é o I. É um caso que ele aparece. Ok? Ok. E esse is aqui, quem lembra do is? O is é para quem mesmo? He, she, it. Perfect. He, she, it. That's right. E por que, que eu usei esse is aqui mesmo? Eu tô falando de quê? Esse que é chave. É uma coisa. Exato. Perfeito. O que é uma coisa, uma chave. Então eu vou usar o it. Se eu tivesse falando de cachorro, dog, eu usaria o que aqui? It também. Tá animal. Perfeito. Vocês estão... Tô vendo, vocês estão lembrando. Coisa, objeto. Verbo to be. Nossa, perfeito. Que nem verbo to be. É porque eu gosto das aulas de inglês. A escola inteira. É. Eu gosto assim, pessoal, fera no verbo to be. Isso aí, pessoal. Beleza. Mas olha só. Então, beleza. Vocês estão vendo aqui, tem várias perguntinhas aqui com verbo to be, né? Certo. Is. Mas olha aqui, olha. Aqui eu tenho uma question na afirmativa e aqui na interrogativa, tá vendo? É a mesma frase. Uhum. Your dog is smart. Seu cachorro é esperto. Estou afirmando. Estou dizendo, seu cachorro é esperto. Não estou perguntando. Estou dizendo, seu cachorro é esperto. Estou afirmando. Seu cachorro é esperto. Your dog is smart. E aqui embaixo? Eu estou perguntando. Pergunta. Is your dog smart?
Por que essa aqui virou uma pergunta? Só porque eu botei o ponto de interrogação aqui? Não. Não. O que eu fiz aqui? Aqui eu comecei com your dog is smart. O que eu fiz aqui? Trocou de lugar. Your dog. Eu fiz o quê? Trocou de lugar. Troquei de lugar. Your. Então, your veio para cá, tava na frente, veio para cá. E o dog, e o is, perdão. E o is veio para cá, certo? E aqui, olha. Your house is big. Sua casa é grande. Aqui embaixo tá. Is your house big? De novo, o que eu fiz? Só troquei de lugar, certo? O your tava aqui. E o verbo to be tava aqui depois. O que eu fiz? Botei o verbo to be lá na frente. E o your veio pro segundo lugar. Então, eu literalmente troquei de lugar. Tava assim, assim, eu botei aqui. Fiz isso com eles, certo? Tipo uma regra de três. A gente vai ver isso aqui melhor. Opa. Olha aqui, olha. To make questions, switch. Para fazer questions, para fazer perguntas, troque. Ok? Essa é bem simples, pessoal. Não tem muito mistério nisso aqui. Olha só. Eu deixo aqui em cores diferentes para vocês verem como é que é literalmente só trocar de lugar. Alright? Eu já vi gente falando assim, ah, é só trocar de... Eu já vi gente falando, é só trocar de lugar com a palavra depois. Não é bem assim. Porque olha só. Aqui, olha. Your dog is smart. Vou fazer aqui, vou botar dog na frente. Dog, your... Não. O que eu troquei de lugar? Eu troquei com um verbo. Então, eu sempre troco o quê? O pronome e o verbo. O que é pronome? São as pessoas. I, you, he, she, they, we, eu, ele, você, eles, nós, ela, ele. Eu sempre vou usar os pronomes. Os pronomes vão trocar de lugar com um verbo, ok? O verbo to be é um verbo, é uma ação. Ser ou estar, ok? Então, eu troquei de lugar com um verbo. Não é com a palavra que está logo em seguida, não. Porque tem alguns casos, eu vou trocar com uma palavra que está depois dele. Olha só, aqui embaixo. You are a good listener. Eu só troquei com um or, aqui, olha. Peguei o you, estava do ladinho do or, só troquei dele. Então, nesse caso, sim. Estava do ladinho, só fiz assim. Mas, e quando tiver o verbo estiver lá no meio da frase? Igual aqui, olha. Your dog is smart. Entre o your e o is, tem o dog. Eu vou trocar o your com o dog? Dog é um verbo? Não. Dog é um cachorro, só é um substantivo, cachorro. Então, não vou trocar com a palavra do lado. É importante prestar atenção nisso. Eu vou trocar com o verbo, ok? Esteja ali onde ele estiver. Esteja ali do lado da palavra, esteja ali depois, mas eu troco o pronome pelo verbo, ok? Eu troco de lugar, tá bom? Mesmo ele estando no meio da frase ou no fim, não importa. Eu vou trocar o pronome com o verbo, sempre, ok? Uhum. Não é a palavra que está do lado. Estou frisando bastante isso porque a gente falando isso. Ah, troca com a palavra do lado. Não é assim. Às vezes, o verbo está do lado do pronome. Como aqui, you are virou are you, tá do ladinho. Mas quando não tiver, aqui, olha, your house is big, vou botar o quê? Tá, your house, vou botar house your, não. Vou trocar o quê? O pronome, your, com o verbo. Cadê o verbo aqui, olha? Your house is big, cadê o verbo? Is, aqui, o verbo to be aqui, olha. Is. Então, eu vou colocar o is antes do your. Eu troquei o your com is, tá? Troquei de lugar, beleza? O is foi pra frente. Tá vendo? Ok? Ok. Beleza, olha aqui, olha. Uhum. Aqui tem vários exemplos. You are a student. Como é que ficou? Are you a student? Perfect. She is Brazilian. Is she Brazilian? My car is here. Is my car here? You are at the mall. Were you at the mall? Perfect. Guys, olha só isso aqui. Repete, pode, quem pode ler isso aqui para mim, por favor? Essa primeira aqui, lê para mim. You are a student? Não, aqui, ó. You were... Essa aqui, ó. You... Cadê? Eu não tô vendo, não. No meio. You were at home? You were, não. You were at the mall. Yeah. Ah, tá. Ó. You were. Tá vendo? O que é esse were aqui? É verbo de be no passado para plural. Exatamente. Não só para plural, tá? Para plural também, mas não só Tem para was. Plural. Exatamente. You, we, o they, ok? É estava ou não, sei lá. É, okay. Estava ou era, ok? Ah. Mas, olha só, é esse you where... pode ser para você só. É, se eu falar you were at the mall, você estava no shopping. Se eu disser you are at the mall, você está no shopping, ok? Ah. Então, esse were é o plural do verbo to be, ok? Esse were é o passado do are, ok?
are, você é ou você está. You were, você era ou você estava, ok? Mas por que... I understood. Porque isso aqui eu pronuncio were. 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 Tá? Were, é. Were. Não é where. Porque where é isso aqui, olha. Da pergunta. É onde? Exatamente. A pronúncia é diferente, olha. Where. Where. Não é mais agudo. Where. Já isso aqui, olha, é were, were, parece que eu tô... Were. Were, parece que eu tô bocejando, né? Were, were. Exatamente, were. É isso aí, were. Não é where. Where é onde? Were é o passado do verb to be. Ok, guys? Ok. Então, preste atenção, pay attention on the pronunciation, ok? Quando vocês ouvirem alguém falando were, não é esse W-H-E-R-E. É esse... Where, sem o H, que fica were, ok? Então, you were at the mall, were you at the mall. E por que eu tô usando were aqui? Por que eu não botei you was at the mall? I don't know. Porque eu tô usando o quê? Qual o pronome? Porque... You? You. Por quê? Não. Lembra que, olha só, o you eu uso, eu posso falar you is Brazilian? Eu posso não. Falar isso? You posso are. Não. You are Brazilian, right? You are. Eu por sei que o you pode ser para você ou vocês, né? Mas, sim. Mas não dá para saber se é para muita gente, né? Mas... Oi, pode falar, Alexandre. No caso, o you não pode ter o was, porque o was é para... É, acho que, se não me engano, they... Não. É pro he, she, it. Isso. Perfeito, tá certo, Alexandre. Eu não posso usar o was pro you, por quê? O was, ele é o passado do quê? Do is, lembra? E com o que eu uso is? He, she, it. He, she, it. Eu só uso com ele, ela ou aquilo. He, she, it. Eu só uso isso com esses três. Ah, então, entendi. Se is, no passado fica was, o are fica were. E eu posso falar you is? Não, eu falo you are. Qual o passado do are? É was ou é were? Were. Então eu não posso falar you was. You were, ok? Mas se eu falar ela, ela foi uma estudante. She, eu posso falar she were a student? Não, was. Não, é was. She? She was. She was, that's it, she was. Por quê? Ela, she, é, he, she, it, certo? E se eu falar assim, é, Vitória? Eu posso falar, Vitória were a student. Vitória foi não. A student. Vitória, por quê? Eu falei she na frase? Não falei she não. Na frase. Vitória. Mas ficou entendido ali, né? É. Exatamente. Considerado. Perfeito. Então, quando eu ver alguém falando o nome de alguém, se eu ver alguém assim na frase falando... Michael, Jenny, então, Bruno, Vinícius, Samuel, eu tô vendo o quê? He ou she. É sempre ele ou ela. Então, eu vou saber se vou usar o is ou o are de acordo com o que eu tô vendo na frase. Se eu tô vendo o nome de alguém, esse nome ali, eu não tô colocando, eu posso não ver o he ou she escrito ali. He ou she. Mas eu sei que tem ali um he ou she, porque tá falando de uma pessoa, certo? Então, se eu ver o nome de alguém, eu vou usar o quê? Was. Was. Ou was, ou is, perfeito. Porque ele é he ou she, tá? Uhum. Se é a pessoa, ali tem um he ou um she. Então, eu vou usar um was ou um is. Já dependendo do tempo da frase. Alright, guys? Alright. Alguém tem alguma dúvida com isso aqui? Que eu tenho que trocar que o pronome. É alright? Ah, tudo certo? É, alguém escreveu aqui. É, was também acompanha I, right? Quem colocou? Deixa eu ver. Foi o Alexandre. Teacher. Oi. Was não é para you, isso aí. Was também acompanha. Right. Também. Yeah, I was, ok? I was, you, I was, you were. O I eu vou usar o is ou was. Não, o I eu vou usar o am. Mas no passado eu vou usar o was, tá? Perdão. Porque não tem am no passado. Então o I vai ficar com was. Só no passado, tá? Eu nunca vou dizer I is. No presente eu não posso falar I is. Eu vou usar o I am, ok? No passado não tem am no passado, então no passado, só no passado, eu vou usar o was pro eu, pro I. Eu não entendi, professor. Olha só, qual parte você entendeu? A do he, she, it?
É dessa aí. Então, olha só. He, she, it. Ele, ela ou aquilo, right? Tem o he, she, it. Eu nunca vou usar o was. Não, perdão. Nunca vou usar o were, o foi, o era, o estava, com he, she, it. Por quê? He, she, it, que são os pronomes, ele, ela ou aquilo, eu vou usar quais? Was. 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 Porque tá no singular também, né? Exatamente. She was. Ela foi. Ela era. É he was. Ele foi. Ou ele era. It was. Aquilo foi, aquilo era. Então, eu vou usar o was pro he, she, it. Certo? E quando eu estiver falando do you, você, eu vou usar o was? Não. Porque lá na regra do verbo to be, eu sei que o you, você, eu vou usar o were. Are. Were. Porque o were é passado do qual? Do? Are. Do are, exatamente. Eu nunca digo you is, eu digo you are. You are Mariana, você é Mariana. You are Mariana. Eu não posso dizer you is, porque o is é só com he, she, it. Estou usando you, you é você. You fica you are Mariana. Exatamente, you are Mariana. Perfeito. E como é que você diz assim? Pode falar. Significa você é a Mariana, é isso? É, você you é are, ou você está? Você é a Mariana. É, mas é, pois é. É, você é ou você está, mas a gente pelo contexto, lembra? Guys, é, exatamente. O contexto dita tudo. Se eu disser assim, I am Brazilian, eu sou brasileiro ou estou brasileiro? Eu sou. Eu não posso estar brasileiro. Se eu disser assim, deixa eu ver. I am hungry. Eu você sou com fome. Estou com fome. Está, né? Eu estou. Ninguém é com fome. Ninguém está com fome. Exatamente. Então eu vejo pelo contexto, ok, guys? Mais alguma dúvida em relação a isso aqui, pessoal? Não. Bom? Ok. Here. Aqui, alguém botou mais uma coisa aqui, eu acho. Peraí. Não, tá tudo certo. Aqui, guys. Common expressions with questions. Uma coisa que o pessoal perguntou bastante depois daquela aula sobre as expressions foi sobre as expressões que não são só figuras de linguagem, mas bem usadas. Então, eu peguei aqui umas... Peter, excuse me. Você pode voltar a imagem rapidão lá? Claro. Para meu Natal, um negócio? Claro. Sure. Embora isso aqui, pessoal, isso aqui vai ser gravado, tá, guys? Tá tudo sendo postado no YouTube. Se vocês quiserem ver com calma, tá bom? Eu sei que eu falo rápido às vezes e me empolgo. Mas se quiser ver com calma, isso aqui vai ser gravado. Vai tudo pro YouTube. Você pode pausar lá, ver os slides, ok? Ok. Continue. Foi? Aqui, ó. Common expressions with questions, ok? Então, expressões comuns com perguntas, alright? Olha aqui, olha. Cat got your tongue. Cat got your tongue. Isso aqui, guys, eu sempre vou falar na pronúncia, ok? Você poderia falar assim, cat got your tongue? Poderia, ok? A pessoa entender. Mas é aquilo. Se eu tô falando com a pessoa em inglês, um gringo, seja quem for, eu vou tentar fazer o quê? Fazer com que a minha pronúncia seja o melhor possível. Então, aqui, olha. Quando eu digo assim, olha, esse cat got your tongue, eu falo cat, com esse T no final, quando eu falo devagar, ok? Cat got your tongue. Mas quando eu falo assim, fluentemente, assim, eu não falo cat got your tongue. Eu digo cat got your tongue. Tá vendo que esse T aqui do cat e esse T aqui do got, eu não falei? Olha, cat got your tongue. Cat got your tongue. Por que eu tô falando isso? Porque raramente você vai ver alguém falando todas as letras do inglês, como na frase, ok, guys? Nem sempre que eu tô lendo aqui no inglês vai ser como eu vou pronunciar. Por isso é importante, that's why it's important, ok? It's crucial, é crucial que vocês assistam muito filme, muita série em inglês. Guys, esse aqui é o homework mais fácil do mundo. Você nunca vê na escola. Olha só, assiste essa série, hein? Assiste o filme. Nunca vê isso na escola. Então, isso aqui, mas aqui, guys, a maior homework que eu dou pra vocês é isso. Vejam filme e série em inglês. Ouçam música em inglês. Você tem que ver como é que eles falam, ok? Porque uma coisa, na vida, na sala de aula, a gente fala assim, Francisca, Vitória, what is your name? Aí você diria, my name is Vitória. Mas eu já vi assim, what is your name? What is your name? Mas você acha que nós estamos assim? My name is Vitória. Não. Nem no português você fala isso. Se eu falar assim pro Vinícius,
se eu falar, qual é o seu nome? Você vai dizer, meu nome é Vinícius? Não, o que você vai dizer? Eu sou Vinícius. Porque você vai falar fluentemente português. Você é brasileiro. All right, guys. So, when you hear someone speaking like this, como você ouviu falando assim, não é porque a frase está mudada, é porque ele não pronunciou essa letra aqui, olha. Cat got your tongue. Ele não falou cat got your tongue. Ele disse cat got your tongue. O T tá ali. Ele só não pronunciou. Ok, guys? Então, sempre que vocês verem filme, série, vocês dificilmente vão ver a pessoa falando todas as letrinhas do inglês. Alright? Teacher. Oi. Can you translate this phrase? Cat got your tongue, sei lá. Sure, sure. Cat got your tongue is an expression, guys. É uma expressão que a gente tem em português. Quando alguém tá muito quieto, when someone is really quiet, o que eu falo? O gato comeu sua língua? Ah, tá. Que aqui no caso seria gato pegou sua língua, mas é não mesmo. A ideia é a mesma. Legal. Ok? Cat got your tongue, gato comeu sua língua. Okay. Tudo isso aí são expressões desse jeito? São expressões... Sim, não só expressões de figuras de linguagem, que tem outras também. Essa aqui de baixo, eu vou falar dela agora. São expressões usadas comumente, tá? São usadas no dia a dia. É comum você ver elas, tá bom? O Alexandre colocou aqui. Na primeira oportunidade de reduzir a pronúncia, eu reduzo. Isso aí, Alexandre. Os americanos fazem isso também. Todo mundo geral faz isso, pessoal. A gente faz isso também aqui no português. Alright? Deixa eu ver aqui. Alexandre, você, quando você está em casa, você fala assim, aquilo está dentro da gaveta ou você fala dentro da gaveta? Dentro da gaveta. Ninguém fala aqui... dentro da gaveta. Eu sei que vocês não falam assim. Vocês não falam. Aqui o amigo é pior, né? Que a gente encurta mais ainda. É. Pois é. Então, ninguém fala assim, ele está na praia. Você fala como? Ah, ele está na praia. Está na praia. Tá. Não é está. Eu falo tá, mas eu sei que tem um está ali. Nem coloca ele, né? Coloca ele, está na praia. Exato. Está dentro da galera. Fala assim, eu vou para a praia, você fala, vou para a praia. Tá errado aquela mesma, tipo assim, não tá certo. Então você entende quando alguém fala assim. Se alguém fala você que vai pra praia, você entende? Eu vou para a praia. Então, uma coisa, guys, é o inglês corretamente, formalmente certinho. Outra coisa é o inglês do dia a dia, ok? Por isso que às vezes eu encurto as palavras, as frases pra poupar tempo, ok, guys? Então não estranhe se vocês verem a pessoa cortando o inglês. Vocês fazem muito isso, alright? We do either, ok? We also blame. Então a gente também é culpado disso. Tá bom? Mas é por isso que é importante ter essa série pra vocês verem como é que é o inglês falado. De verdade. Alright? Uhum. Agora esse aqui de baixo, olha. For here or to go? O que é here? Here. Aqui, aqui. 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 E go é ir, certo? Uhum. Então, for here or to go? O que é isso aqui? Para agora aqui ou depois? Isso aqui para é uma frase. Aqui ou ir? É, pois é, mas como assim? Isso aqui, se eu traduzir ao pé da letra, fica assim. Tá legal? Mas isso aqui quer dizer o quê? Vai comer aqui ou pra viagem? É isso. É tipo, agora for or to go. É pra aqui ou pra viagem? A gente fala pra viagem, né? Porque o nosso lanche fosse viajar, pegar um avião fosse viajar, mas no lanche não viaja. Então aqui é pra agora ou pra ir? That's how they speak. Se você for lá pra Estados Unidos, se você for, sei lá, foi no Starbucks, aí você vai pedir lá uma comida, ok? O que ela vai te falar? For here or to go? Pra aqui, for here or to go? Você vai comer alguma coisa? Daqui para viagem, né? Tipo exatamente. Isso. Aqui eu falo, esse terceiro eu já ouvi muito nas séries. Are you sure? É sim. É, are you sure? Ah, viu? Ah, então tá vendo sério, cara. Are you sure? Viu? Are you sure? Tem um X aqui? Não, isso aqui é um S. Então, eu vi que eu não leio, ok? Eu não falo como eu acho que seria. Eu não falo, are you sure? Eu digo, are you sure? Ia ser esquisito falar. Pois é. Are you sure? Ok? Sure. Não é sure, é sure. Tem som de or. Are you sure? Are you sure? Não é sure, eu falei errado. Are you sure? É um O, mas um O com um circunflexo. Are you sure? Are you sure? Tem som de O. Are you sure? Are you sure? Yeah, are you sure, guys? Are you sure it's like this? Are you sure? Yes. Okay, yeah. So are you sure? Yes. Yes. Okay. I'm sure. Are you sure?
Tem certeza? Ok? Agora aqui, olha. Are you picking on me? Are you picking on me, guys? Você acredita em mim? Sei lá. Acredita? Não, não. Nada are you picking on me? Não tem como traduzir para ele, porque não tem como. Quem arrisca mais uma vez? Ai, pode falar. Não. Are you picking seria buscando? On me? Buscando, não. Não sei. Are you... It's something bad. Bad. Alguma coisa? Bad? É, it's something bad. It's not something nice. Não é algo legal. Mentindo, sei lá. Mentindo? Não. Tudo bem. Pode fazer parte disso. Situação, tá de sacanagem. Podia ser também, mas também podia, é uma forma de dizer isso. Tá incluso num pacote. Ok? Are you picking on me? Tipo assim, você tá me tratando mal? E você tá me avacalhando? Seria algo assim. Ah, entendi. Vocês acertaram, de alguma forma, vocês acertaram. Ok? Are you picking on me? Tipo assim, você tá me tratando mal? Entendeu? É enganando, mentindo, tratando mal, sendo grosso, ok? É um tipo assim, mas... pô, você tá me avacalhando? Uhum. Are you picking on me? Okay? Você tá brincando comigo? Sei lá. Exatamente. Aliás, to pick on é um phrasal verb. Então, ó, to pick on, vou até escrever aqui, olha. To pick on. To pick on. Ok? Pick on. To, are you picking on me? Tá vendo aqui, olha. Tem um ing, tá no gerúndio. Are you picking on me? Você tá me avacalhando. Tem um ing aqui. Ok? Professor. Poderia falar abreviado, tipo, are you picking? Só ou tem que ter o on me mesmo? Não, aqui não tem nem como muito abreviar, não. Ah, tá. Porque isso aqui, eu abreviaria se fosse you are. You are picking on me, poderia dizer you're picking on me. Mas aqui eu tô botando o are na frente. Vou cortar aqui mais do que até curto. Ok? Uma que eu acho legal também, que eu sei mais ou menos, é are you kidding? Are you kidding me? Are you kidding me? It's nice to say. Are you kidding me, man? Are you kidding? É muito legal. Aqui, olha. Essa aqui, guys. Can you speak up, please? Isso precisa pode colocar. Falar alto? Ou não? Isso já pegou. Ah. Não é? Não é falar para cima, alright? Speak up. Falar assim. Fala para cima. Speak esse up aqui, guys. Ele não é literal, alright? Uhum. Yeah. É um phrasal verb, ok? Ah, isso aqui eu falo bastante. Isso aqui você conhece que eu falo toda hora. Got it? Got it, guys. É tipo certo? Sei lá. Entenderam? Sério isso? Ah, entenderam? É, entenderam. Sacaram. Got it. É sacaram, né? É tipo uma confirmação, né? Isso, sacaram. Isso aí. Mas olha só, olha como é que eu falo. Got it. Got it. Eu não digo got it. Got it. Não é a cidade do Batman. É, normalmente, esse T tem um... Tem o som de R, né? Às vezes. Isso, exatamente. Som de R. Aquele rrr, ó. Got it. Got it. Pode falar com som de R mesmo. Got it. Got it. Você falou, entenderam? O Alexandre entendeu. Yes. So, got it. Ok? Got it. Viu que... Então, se eu falar I got it, eu vou estar confirmando a sua pergunta? Exatamente, tá afirmando. Ah. Mas olha, I got it. Por que eu falei I got it? O got é o passado de qual? Do get. Exatamente, eu passo do get. Então, se eu falar I got it, eu entendi. Eu saquei. Mas se eu falar eu entendo, eu tô sacando agora. I get it. Perfeito, isso aí. I get it. Tipo, como é que seria? Saca? Saca? Tipo, saca? Entende? Você pode falar o got it pra... Tipo assim, saca? Tipo assim, get it. Tipo assim, got it. Igual eu falo assim, eu falo com vocês de presente, mas eu falo assim, got it. Eu falei got it, tá no passado, mas eu tô perguntando agora pra vocês. Tipo assim, entenderam? Eles entenderam? Não, got it está no passado. You get it está no passado, no presente. Mas no presente também. Tipo assim, se eu falar assim, Vitória, got it. Eu tô falando tipo assim, entendeu? Mas tipo assim, é um passado, mas é um passado tipo assim, um segundo atrás. Tipo assim, got it. Tipo assim, você entendeu o que eu acabei de dizer pra você? You get it. É, tipo assim, you get it, tipo assim, você entende. Mas tipo assim, se eu disser assim, you got it. Se eu falar com você agora assim, ah, Vitória, isso aqui é assim, total, got it. Tipo assim, entendeu o que eu disse agora pra você? É um passado, mas um passado de um segundo atrás. Nesse caso, entendeu? Ah, tá. O passado que eu tô passando assim. Alright? Essa aqui. Are you in... Essa aqui eu acho que não está right. Essa aqui devia ter um A, guys. I'm sorry. Opa, é o quê? Oh my God. I wrote wrong. Let me just... Opa. Oh my God. You
Calma. Teacher também é gente, guys. Ah, aqui, pronto. Are you in a hurry? Exactly. Are you in a hurry? Ah, viu como você juntou? Tem como é que você falou? Are you in a hurry? Ah, você não tá acostumando, viu? A hurry. Are you in a hurry? Eu juntei. Ok, guys? Que isso, hurry? Hurry, okay, olha, olha aqui embaixo. Can you hurry up? Can you hurry up? Você pode acelerar? Pode, pô, dar mais um gás aí, ir mais rápido? Ok? Ah, é rápido assim? É. Can you hurry up? Hurry up, no caso, seria... Se você tivesse hurry up, seria meio que pressa, ok? Mas no caso aqui, can you hurry up? Você pode... imaginando que era correr. Ah, tipo, se eu falar, então, are you in a hurry? É tipo assim, você tá com pressa? Tipo... Isso, exatamente. Perfeito. E o outro é, você pode ir mais rápido? Tipo isso? Exatamente. Mais rápido. Exactly. Ah, tá. Entendi. É, ok. O Henrique botou assim, ó. Seria meio que é pra hoje, tipo assim, come on, let's go. Ah, entendi. Tipo, ah, entendi. Aqui, olha, isso aí. Essa aqui, olha. Lê isso aqui, olha. Quem que quer ler isso aqui primeiro? Can I borrow your pen? Can I, viu? Can I. Emprestar? Can I borrow your pen? Então, emprestar não pode é assim. Pode repetir essa olha, terceira palavra? Can I borrow your power. Pen? Borrow. Aquele, esse, guys, esse aqui é o R retroflexo. O que é o R retroflexo? É o R do paulista. Tá, eu sou carioca, eu conheço o R do paulista aqui. É o é o porta, ok? Esse can I borrow your pen? Ok? Já vi can I borrow your pen? É, exatamente. Isso aí. Por isso é paulista, Vinícius? É, na verdade, sou capixaba. Ah, mas ele tem sotaque, viu? Tem sotaque. Can I borrow your pen? Viu? Quem tem sotaque, já... Quem tem sotaque consegue falar mais fácil. Ok? Yes. Can I borrow... Carioca sofre. Oh my god. Aqui, ó. Can I borrow? O que é esse borrow? Borrow não é emprestar. Emprestar é to lend. Ok? Lend. Esse borrow é um verbo que a gente não tem em português. É um verbo só para pegar emprestado. Então, se eu falar assim, Vinícius, can I borrow your pen? Eu não estou falando assim, eu vou te emprestar, minha caneta. Eu estou pedindo emprestado. Se I borrow something from someone, eu que estou pegando emprestado. I borrow... Can I borrow your pen? Você pode me dar emprestado. A sua caneta. Se eu falar assim, I can lend you. I can lend, eu posso emprestar. Então, lend, que é o L-E-N-T, lend é emprestar. Borrow é... pegar emprestado. Ok, guys? Yes. Se I am borrowing something, eu não tô emprestando, eu tô pegando emprestado. I am borrowing your pen. Eu tô pegando emprestado a sua caneta. E se eu estou emprestando para você, I am lending. I am lending to you. Mas if I am borrowing, eu tô pegando emprestado. Ok? I borrow from you. Eu pego emprestado de você. Eu empresto para você, eu dou para você. I lend to you. I lent it to you, ok? É, esse lend é o passado de lend, ok? Esse lend, L-E-N-D, é o passado do lend, ok? É tipo lento, ok? Só que sem o O. Lend, emprestar. Lend é emprestado. I lend you my pen. Eu te emprestei a minha caneta. Mas se eu dizer, right. I borrowed your pen, eu peguei emprestado a sua caneta. O borrow é um verbo regular, então bota o ed no final. I borrowed, ok? Aqui, do you think so? Do you think so? Tipo assim, você acha mesmo isso? Do you think so? Ok? Esse so é o do... esse so, guys, pode ser so do então, pode ser so de várias coisas. Mas aqui ele é o do you think so? Eu não falo esse so literalmente como então, tá? Nem como mais ou menos. Do you think so é literalmente, tipo assim, você acha? Aliás, na minha opinião, esse so nem devia estar aqui, tá? Eu não sei porque ele faz aqui. Esse so aqui é um intruso. Ele é meio inútil nessa parte aqui. Eu acho que ele entra na parte do isso. Tipo, você acha isso? Tipo assim, mesmo assim, eu acho que ele é muito intruso. Eu não ensino porque tá no inglês, mas eu... É, podia ser só do enfim. Ele também é intruso aqui. Se lembrar isso, eu cortaria ele fora. Mas ele tá aqui, então falem ele. Do you think so? Você acha isso? Ok? Think so. Uhum. Agora isso aqui, olha. Were they out of line? Essa aqui é uma expressão, olha. Were they... Olha, se eu falar assim, they were, eles estavam. Ok? Isso. Mas aqui eu troquei. Então, were they? Tô perguntando. Eles estavam? Eles estavam.
Eles estão fora. Oi? Nada. O fim da linha? Não, eles estavam fora. Eles estavam fora, assim, mas não é fora, literalmente, fisicamente. Aqui, olha, out of line. Eu falei isso fora da linha, só que. É, fora da linha. Mas que linha? Linha? Fora da linha? Mas é. Não é tipo linha, literalmente. Tipo, é, tipo... malucos? Perderam a noção? É, se comportando mal, fora da linha, perderam a linha. Legal. É isso aí, era lá. Oi? Fora da casinha? É, isso aí, mas não é isso. Isso aí. Para alguns ali, para outros da casinha. Estavam fora, guys. Ok? They were out of line, out of line, fora da linha, fora da casinha. Ok? Mas a ideia é a mesma. Ah, aqui, olha. Aren't you already sick of this? Você já não está sick of this? Oh, esses... O que é esse? Oi? Fala para mim. Sick? Sick é o quê? Sick é doente, right? Doente, isso, isso. Doente. I am sick. I am... Eu tô doente. Sick. Are you already sick? Mas aqui, esse sick quer dizer sick de doente. Ah, é se importando, é tipo acho isso? Não. Não. Are you sick of this? Tipo assim, I'm sick of this. Tipo, se eu tô, sei lá, se... Digamos que, sei lá, a Carolina brigou com a Vitória, tá? Aí a Carolina fala assim, Vitória, I'm sick of this. I'm sick of this. Eu tô doente disso, não. Eu estou farta. Isso é engraçado. Cansada, eu tô colada, eu tô... Entendeu? Por aqui com você. I'm sick of this. No meio da discussão. Espero que não esteja, tá? Não. Não. Mas, ó, I'm sick of this, eu tô cansado, eu tô doente disso. Não é doente, literalmente, de doença, mas é um cansado, ok? Eu tô farto, eu tô cheio, I'm sick of this. O Alexandre colocou saco cheio. É, pode ser isso, eu tô saco cheio, eu tô por aqui com a pessoa, eu não aguento mais. I'm sick, não da pessoa, não só da pessoa, como de alguma coisa também. De uma situação, ok? Exatamente. Sick, I am sick, aqui no caso, aren't you already sick of this? Tipo assim, você já não tá cansado disso, já não tá farto disso? Okay, esse already é já. Assim, já alguma coisa que já passou. Already. Already, isso. É igual o R do Paulista. Esse aí, already. Already. Ok? Esse aqui, olha. Is this car brand new? Olha, não é brand new. Brand new. Brand new. Is car brand new? É isso aí. That's exactly. Perfect. Is this car brand new? Brand. Não existe. Ignora o D aqui. Ele tá aqui de alegoria. Is this car brand? Is this car brand new? Brand new. Tá? Não é brand new. Tá? Não é band news. É brand new. Band news. Brand new. Tá? Brand new é tipo assim, novo em folha. Ok? Legal. Novo em folha. Brand new. Quando eu era estudante, eu achava que podia falar new leaf. Eu falei isso uma vez na aula, riram de mim. Não é new leaf. É como se fosse... O que você falou? Teacher. Eu falei new leaf. Não é teacher. Oi. É, como eu posso também usar uma expressão também da pessoa. Tipo assim, a pessoa nova em folha. I am brand new. Pode ser assim também? Mas em que sentido você usaria isso? Tipo assim, você é novo em alguma coisa? Você quer dizer assim? Não vem folha na expressão, tipo, pessoa... Tá renovado? Tipo, é renovado, exatamente. Ah, sim, poderia. I'm feeling brand new. Tô me sentindo novo em folha. I'm feeling brand new. Pode isso usar o brand new, yes, pra qualquer coisa, né? Tipo assim, sim, novo em folha. Que for falar novo em folha. Aí, se você for, tipo assim, ah, fui no aquele cara que faz crack na pessoa, aquele quiroprata. Quiropraxista. É, isso aí. Eu sou estudante. Aí você sabe, I'm feeling brand, tô me sentindo novo em folha. Okay? Porque a pessoa fez a massagem lá, o cara aqui em você, você tá se sentindo bem, novo em folha, e feeling brand new, ok? Feeling brand new. Exatamente. E o brand, isso aí, fala de novo, brand new. Brand new. Brand new. Aí, guys, brand new, tô de olho em você. Esse daqui não existe, tá? Esse daqui não tá aqui. Yes. Tá, mas sempre não vai, sempre não vai existir? Ou só nessa não, frase ele, mesmo? Ele tá ali. Ele não, tá ali. Eu sei, tá ali, né? Tipo, na hora de falar. Na hora de falar, não. Tá? Nesse caso aqui, não. Ah, tá? Entendi. E aqui embaixo, olha só. Is this car your cup of tea? Oh, my God. Esse carro, você achou que era de chá? Eu acho que é um pedaço, sei lá. Is this car your...
Cup of tea. Um pedaço de chá. Nada a ver, nada a ver. Mas esse cup of tea, guys, esse cup of tea é uma expressão também. É tipo assim, isso aqui é, tipo assim, é o seu lanche, você gostou, tipo assim, isso é a sua cara. Is this call your cup of tea? Is this call your cup of tea? Alright? Is this call your cup of tea? Sei. Aqui eu pronuncio o P. Cup of tea. Ok? Cup of tea. Cup of tea. Is this call your cup of tea? Cup of tea. Exactly. Cup. Ai, eu morri também agora. Cup of tea. Cup of tea. Cup of tea. Aí, finge que a palavra só. Cup of. Finge que existe cup of tea. Cup of tea. Finge que a palavra só. Yes. Cup of tea, xícara de chá. Isso. Repeat for me. Sure. Can aqui, olha. Repeat for me. Cup of tea. What is cup, aqui. Of cup of tea. Cup of tea. Oh. Cup of tea. Uh-huh. Cup of tea. Exactly. Cup of tea. Cup of tea. O que quer dizer mesmo? Que eu... É, tipo assim, esse cup of tea, é, tipo assim, isso aqui é algo que é, é a sua cara. Tipo assim, this cell phone, deixa eu pegar meu celular. This cell phone is my cup of tea. Tipo assim, ele é a minha cara, ele combina comigo, gostei dele, ok? Ele é a minha, ele é o meu lance, ok? Sei lá, mais ou menos assim. Your cup of tea. Se eu disser que eu não gostei de uma coisa, tipo assim, ah, você gostou daquele bolo? Não, my cup of tea. Não é minha xícara de chá. Tipo assim, não gostei muito. Não é muito a minha cara. Cara de focinho do outro. Oi? O Henrique colocou o cara de um focinho do outro. É. Mas, é, tipo mas, assim, mas... Não é muito a minha cara, olha. Right? Eu não diria meu focinho, mas a ideia é essa. Seu focinho? É, porque ele botou aqui, cara de um focinho de outro. Meu Deus. É, claro. Ó, essa aqui é boa. Alexandre me ajudou bastante aqui agora. Ó, poderia ser, não é a minha praia. Poderia, melhor ainda. Não é essa, não é minha praia. Tipo assim, não curto. Ou então eu curto, é minha praia. It's my cup of tea. Ok? Então, isso quer dizer, guys. Usem com sabedoria, right? Aqui. Nossa, tá bom. Ah, isso aqui, guys. Isso aqui, guys, eu não vou falar tudo hoje. Tá? Porque isso aqui é um pouquinho, não é extenso, tá? Eu ia botar mais coisa, eu preparei mais coisa, mas não vai dar pra falar tudo hoje, ok? All mas right. Isso aqui é uma tag question. Cadê? Deixa eu ver se tá aqui. Aqui, olha. Have to answer tag question. O que é um tag question? Vou falar bem rapidinho isso aqui. Depois, na próxima aula, eu vou até colocar mais, alright? Isso aqui é um assunto legal pra gente ver. Tag question é uma coisa que a gente faz toda aula no português. Tipo assim, Vinícius, deixa eu falar, você gosta daquela série, não é? Esse não é, é uma pergunta. Você gosta daquela série? Tô afirmando, você gosta daquela série. Aí depois eu pergunto, não é? Isso é uma tag question em português, na verdade. Mas aqui, olha. Olha aqui, olha. Deixa eu ver aqui um exemplo pra gente ver aqui. Deixa eu pegar um exemplo bem curtinho aqui pra gente ver. Oh my God. Não. Bye, guys. Não, não vamos embora ainda, pessoal. Não me deixa aqui, não. Espera aí. Aqui, primeiro aqui, you are coming, you are coming, você tá vindo, você tá vindo, aqui, olha, aren't you, não está, exatamente, então olha aqui, você vê que a primeira frase tá o quê? Na afirmativa, eu tô afirmando, you are coming, você tá vindo, aí a segunda, olha, tem a vírgulazinha, aí tá o quê? Na negativa, esse é o código, oi, E o que o senhor falou no começo da aula, né? De trocar o... Sim, assim, sim, no, até a vez. Aí sempre troca, né? Ali, ó. Tá o you don't. Aí, are you. Ali. Ali era you are, agora é are you. Exatamente. Ali Alex is, agora é is she. Perfeito, exatamente. Pegou. Exatamente. Eu vou trocar. Isn't aqui... she. Oi? Ah, oh, tô lendo ali. Isn't she. Ah, isso aí. Pode ler, pessoal, isso aí. Aqui, olha. Perfeito, eu vou trocar. E aqui eu vou trocar algo além disso, ok? Uma outra coisa que eu vou trocar aqui é o quê? Se a primeira frase está na afirmativa, a segunda vai estar no quê? Na interrogativa. Negativa. Se a primeira estiver na negativa, ela está no quê? É negativa e interrogativa, entendi. Sempre vou estar... É que nem polos opostos, que nem pilha de bateria. Polo negativo e polo positivo. Eu sempre vou trocar. Se a primeira frase está na afirmativa, a frasezinha curtinha vai estar no quê? Na negativa. Negativa. Se a primeira frase estiver na negativa, a frase curtinha vai estar no quê? Positiva. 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 Exatamente. Se a primeira está na negativa, all a segunda está confuso, positiva. Né? Se a primeira tá negativa, sempre... Até porque, olha só, eu sempre digo assim, você não vai naquela festa, vai?
Você não vai naquela festa. Vai. Negativa, positiva. Olha outro exemplo. Fala em inglês isso, professor. Oi, em inglês seria you won't go to the party, will you? You won't. Yeah, you won't. You won't go to the party. You won't the party. Yeah, you won't go to the party. Will you? Você vai? Entendeu? Então, a primeira tá na negativa, a segunda tá o quê? Na positiva. É igual em português, cara. A gente faz sem perceber. A gente fala assim sem perceber, olha só. Você não vai comer isso, vai. Ó, você não vai comer... Você não vai comer esse bolo, vai. Você não vai comer esse bolo, vírgula. Vai. Primeira frase tá negativa. Né? Você não vai comer esse bolo. Vai. A segunda tá o quê? Tá afirmando. Certo? Eu tô afirmando, perguntando. Aqui, ó. O Alexandre colocou aqui, olha. You won't go to the party, will you? You won't go to the party. Você não vai à festa, vírgula. Vai. You won't go to the party, vírgula. Will you? Então, pose, aqui tá na negativa. Tem um won't, que é um will not. Won't com o quê? No final. Will you? Positivo. Então, a primeira frase está na negativa, a frasezinha está o quê? Na positiva. É sempre assim, guys, sempre, ok? Sempre que a frase estiver na positiva, o tag question vai estar no quê? Na negativa. Se a frase estiver na negativa, o tag question vai estar no quê? Positiva. Positiva. Eu só vou inverter a polaridade, ok? Que nem trocar pilha. All right. Sim. Vou pegar outro exemplo aqui, olha. Aqui, olha. Snow isn't white, is it? A neve não é branca, é? Yeah, it is. Mas aqui tá perguntando aqui, olha. A neve não é branca, é? Ó, snow isn't... Negativo aqui, olha. Snow isn't white, vírgula. Is it? Tá vendo quando eu tô afirmando aqui? Se não fosse a pergunta, tá ali o quê? It is. Porque eu não tô invertendo, certo? Calma, it, vamos... It is. Calma, vou voltar, olha só. Vou pegar uma... Essa vou pegar... é a pergunta e a do lado é a resposta, né? Isso, exatamente. Isso que eu tava falando agora. Yes, it is. Is it white? Is it? Aqui, olha. Yes, yes, it is. It is. Olha, Alexandre, você falou... Não, Vinícius. Você falou perfeito agora. Yes, it is. It is. Ele falou certinho agora. It is. Por quê? Eu não falo it is. Eu falo it is. It is. Parece íris do olho. It is. Ok? It is. Porque, de novo, aqui, olha. Lembra do... Ah, qual tá falando mesmo, gente? Qual eu falei aquela hora? Ah, aqui, eu falei do got it. Aqui, olha, tem um tezinho aqui. Eu falei como? Got it. E aqui também, olha aqui, olha. Aqui, olha. Yes, it is. Tá vendo que tem um tezinho aqui que eu falo, que eu sou GR? Os dois são a mesma coisa. Aqui, olha. É um T que vira R. It is. Ok? A primeira vez que eu vi esse negócio com RI foi na série. Foi na série? Tá vendo? Na série também tem bastante. É isso aí. Série. É uma série que você assiste? Não, tá. Qualquer série que você assiste. Vou começar a assistir série. Recomendo, pode falar aí, recomendo. É bom, né? Vocês estão falando comigo? Se tem a série que você quer recomendar, pode falar. Ah, né? Pra você recomendar. The Hundred. Essa é boa, The Hundred. The Hundred. The Hundred. Deixa eu ver qual que eu assisti mais. Ah, também eu tava assistindo This Is Us. This Is Us é bom, This Is Us. Tem mais também. Direction? Oi? Não, não. Não. Ah, tá. Não. É, alguém que mais conhece alguma série boa pra praticar? Eu gosto de Green. Green. Todo mundo diz que Friends é bom, mas eu nunca assisti, nem quero. Eu não gosto, não. Tá? Mas tem que, é bom pra aprender eu tô, assim. Eu tô pra começar a assistir Modern Family. Essa eu não conheço. Ah, Modern Family. I watch. Yeah. I don't know this one, guys. Essa aí eu não conheço. Tem alguns episódios, só bem, não terminei. Bem engraçado. But... Friends is classic. What? Friends is classic. Friends is classic, it's old. Everybody que? Fala. Que isso? Ah, guys, uma outra expressão pra vocês, uma outra expressão. Old school. Vou até escrever aqui, olha. Eu lembrei agora. Old school. É. Essa aqui tá até em memes. Old school. Ah, eu sou old school. O que é old school? Escola velha? Esse aí. Deve ser cringe. Não. É outra noção. É o contrário. Old school? Raiz. Old school. Ah, se raiz? Pra mim significaria Nutella? Velho. É, tipo assim, mas é um velho legal. Tipo assim, eu sou veterano, entendeu? Eu sou raiz.
Desculpa. Veterano seria mais apropriado para esse. Super sou veterano, tipo assim. Então eu posso falar I'm old school? I'm old school? É, se você for, tipo assim, se você gostar, tipo assim, por exemplo, deixa eu ver aqui. Tem um filme antigo e eles fizeram um remake. Aí o antigo, por exemplo, Jumanji, é um filme. Tem um antigo e tem um novo. Aí tem gente que gosta mais do antigo e tem gente que gosta mais do novo. Aí, tipo assim, quem gosta mais do novo vai tipo assim, eu sou old school, eu prefiro o antigo, que é muito melhor que esse. Aí tem gente que fala assim, eu sou new school, prefiro o mais novo, mais atual. Sou new school. Uma coisa meio pra gente, pra coisas em geral, ok? Tipo assim, eu sou raiz, eu sou mais no atual, esse tipo de coisa. Mas tem um, como ele falou aqui. Tipo assim, sou veterano, entendeu? Old school. Veterano. Deixa eu ver se tem um aqui. Guys, aqui eu preparei várias coisas para dizer para TechQuest, mas não vai dar tempo de falar tudo aqui. Que é muita coisa. Não é muita coisa. Vocês já pegaram a maior parte do que é. Mas eu queria botar mais exemplos. Mas na próxima aula eu vou botar mais coisa para a gente aqui. Ok, guys? Isso aqui é muito bom. Aqui, a próxima aula é quinta, né? Oi? A próxima aula é quinta? Próxima aula, deixa eu ver aqui, que você agora sempre ligou. Peraí. Cabeça, eu só. Teacher. Oi. Igual esse primeiro exemplo aqui que eu acabei lendo aqui. Eu acabei but lendo. Not, but not, you don't already love her. É aqui, olha. But you don't. Você realmente ama ela? Assim, você não realmente ama ela, ama. But you don't really love her, vírgula. Do you? Você, ó, tem uma negativa aqui, ó. Don't. But you don't really love her. Realmente. But you don't really love her. Do you? Você não realmente ama ela, ama. Ok? Aqui, olha, esse trabalho aqui, olha. This will work. Isso vai dar certo. Aqui, olha. Won't it? Por quê? Aqui tem um isso vai dar certo? É. Isso vai dar certo, não vai? This will work. Ah, é outra expressão? Won't it? Não, isso aqui é até question. É igual o que a gente viu. Isso aqui, olha. Igual isso aqui. You are coming, aren't you? Você tá vindo, não tá? You speak English, don't you? You speak English, vírgula, don't you? Você fala inglês, não fala? Ó, Alexis is here, isn't she? Isn't she? É. Aqui que eu falei aquela hora. Alexis. Aqui tem o quê? She. Que Alexis é she, olha. Alexis is here. O Alex está aqui, vírgula. Isn't, que é o não, é o is not. Alex is here, vírgula. Isn't. Alex está aqui, vírgula. Não está. Tá vendo aqui, ó? Alex is here, positiva. Isn't she, negativa. Alex is here, vírgula. Isn't she. Alex está aqui. Alex está aqui, vírgula. Não está. Entendeu? Então, positiva, negativa. Positiva e negativa. Sempre. Se tiver na negativa, tá na positiva. Sempre assim, guys. Não tem muito mistério, cara. A tech question is the mini question at the end. A tech question é uma mini pergunta no final. Ok? É só isso. Se tiver aqui na negativa, aqui, olha. You don't like me. Você não gosta de mim. Aí vem, qual é a tech question? Do you? Gosta. Tá na positiva, entendeu? You don't like me, do you? E se eu falasse assim, you don't like me, como é que seria a outra? Se eu falasse, you don't... Não, não é exatamente don't. Mas se eu falasse, you like me. Don't you? É, pegou isso aí, don't you. Por quê? You like me, tá na positiva. Don't you, negativo. Negativo. Perfeito. Deixa eu ver aqui. Aqui, olha. You go swimming every day. Você vai nadar todo dia. You go swimming every day. Don't you. Por quê? Aqui tá na quê? Tá na positiva, não tá? Tem alguma negação aqui? Não tem. Não. You go swimming every day. Você vai nadar todo dia. Tá afirmando, pronto. Aí aqui vai estar na negativa. Deixa eu ver se aqui tem uma negativa. Na negativa. Deixa eu ver. Yes. Deixa eu ver se aqui tem uma negativa. Ah, aqui, olha. You won't be late. Won't be late. Você não vai se atrasar. Vai. You won't be late. You will. You will. Will you.
E junta will... tudo, né? Will you? É, dá uma língua lá. É, a língua fala assim. Will you? Will you? Esse will aí. You? Will you? Isso aí, perfeito. You won't be late. Will you? Will you? Aí você fala no will you? Will you? Will you won't be late. Will you? Nobody knows. Nobody, é isso aí, ó. Nobody knows. Do they? Ninguém sabe. Sabe? Então, o nobody vai pra they, né? É, não, mas olha só. Por quê? Nobody knows. Do they? É, olha só. Nobody aqui nobody é o quê? Knows. Do they? Isso aí. Por que que tá aqui? Por que que tá na... Por que isso aqui é mais negativa? Nobody significa o quê? Ninguém. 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 Não, eu tô negando. Ninguém sabe. Tô negando. Ninguém sabe. Que nem eu tô dando carro pra alguém. Tô mentindo. Ninguém sabe que eu fiz aquilo. Ninguém. Nobody knows. Eu tô negando. Certo? Se eu tô negando, é uma negativa. Aí que vai ser o quê? Positiva. Por quê? Nobody knows. Esse knows tá no plural. Então é mais de uma pessoa. Certo? Nobody knows. Ok? Até porque nobody, se ninguém aqui não é uma pessoa só. Esse aqui, esse nobody aqui tá no, na, tá no plural. Perdão. Nobody knows. Tá no plural. Certo? Se, aqui, yes. Se eu falasse assim, Everyone seria todo mundo. Todo mundo. Uhum. Então é positivo. Everyone. Não. Depende. Se eu falar assim, é positivo. Everyone. Porque se nobody... Everyone knows, don't they? Uhum. Aí seria, everyone knows, vírgula, don't they? Todo mundo não sabe, vírgula. Não sabe. Positivo ou negativo. Aqui, olha. Nobody knows. Ninguém sabe, vírgula. Sabe? Sabe? Exatamente. Tá na positiva, na segunda frase. Nobody knows, vírgula. Today. Tá esse nobody day aqui, porque tá, na, tá no plural aqui. Não, não tá. Today. Isso aí. Today. Guys, não tem muito mistério. Vocês já pegaram aqui, olha. Não tem muita coisa pra... Cadê? Teacher. Yes. Teacher? Yes, pode falar. Igual, é fora do contexto aqui. Igual semana passada, na aula passada, não sei se eu estava explicando na frase, na palavra, que né, muita gente fala dor, na verdade dor. Aí eu lembrei de uma música. A música chama Leave the Door Open, que é do Bruno Mars. E o Anderson Paak. Ah, sim. Bruno Mars. Guys, a música, ela, a aula hoje acaba... A gente passou um pouquinho só hoje, passou 7 minutinhos. Acabar é, geralmente a pessoa fala Leave the Door Open, não é? Leave the Door Open. The Door Open, perfeito. Guys, a música, eu considero a música até mais eficiente do que o filme série. Por quê? A música, olha, eu, antes de aprender inglês, eu falava inglês, que eu falava bem errado, mas eu falava inglês, palavras que, tipo assim, por exemplo, a abertura de Maluco no Pedaço. Eu contava tudo errado, mas eu conhecia algumas palavras. Mas eu conhecia. Eu falava, mas eu falava. Super rápido. Nossa, isso. Eu falava tudo errado, mas eu cantava. E aí, com o tempo, eu aprendi a falar. Então, eu começava assim, so this is a story, all about now. Aí embolava tudo. Aí já é bem isso. Aí já achava que você virava. Quem nunca? Atire a primeira pedra, quem nunca? Pois é. Mas, então, eu não sabia falar inglês ainda, mas aquilo tava na minha cabeça. E só o comecinho eu falava certo, mesmo sem saber o que significava. Eu nem sabia o que era, mas eu gravava, eu falava certo, o comecinho só, pelo menos. Por quê? Porque eu tava cantando e a música tem melodia, a melodia grava na nossa cabeça. Todo mundo já teve a música chiclete, comercial que ficou na cabeça durante uma semana, mesmo se querendo esquecer, não esquecia. Comercial de pasta de dente, a música ficava na sua cabeça que nem chiclete, porque a música gruda. Então, se a música gruda, até quando você não quer, imagina quando você quer. Imagina você cantar a música pra aprender inglês. É bom ficar ouvindo música, lendo a letra, né? Vendo a letra, a tradução, dá tempo. Aí você vai escutando a música e vai lembrando. Já aconteceu isso comigo? Exatamente, exatamente. Sabemos. Até porque você associa todos as coisas. Se sim, eu falar pra você assim, pode falar. Ou na música no lírico ou no videoclipe mesmo, que tem a legenda lá em inglês, e dá pra acompanhar. O lírico é até melhor, o lírico, porque você canta junto com a sincronia da música. Fala ao mesmo tempo. É, yes. É verdade. Então, guys, é muito bom. Música ajuda bastante mesmo, guys. Ajuda muito mesmo. Vocês vão ver que vocês... Se vocês ouvirem música em inglês todo dia,
vocês vão falar melhor, vocês vão ouvir melhor, ok? Yes. So, guys, yes. That's it, guys. Continue like this, all right? So... Igual também eu gosto de uma banda, um grupo, uma banda, na verdade, o Now United. E tem uma parte que no final de semana que eles fazem, tipo, conversam entre si, mas porém para os fãs também, no caso. Uhum. Isso também acho bacana. Sim, claro. Ó, você vê entrevista em inglês, tá? Isso. Você vê pessoa falando, cara, você tem que ouvir inglês. Se você não ouvir inglês, você não vai saber como é que é inglês. Igual o português. Como é que você aprende português? Ouvindo, quando você é pequeno. Você tem que ouvir inglês, seja por música. Ah, seja... eu gosto de ver as entrevistas com os famosos em inglês. Bastante. Guys. Bye, everyone, guys. See you later. Teacher. Tadinho. Bye, teacher. Bye, guys. Bye, Vinícius. See you later, bye. Man. Bye, teacher. Bye, Victoria. Bye, Carolina. I like this class. You like it? Thank you so much. Yeah. You like. Like, thank you. That's it, guys. Practice. See movies. See series. You like it. You like teacher, don't you? Ah, I like it. Oh, my God. That's it, guys. Bye. Watch 100. That's Carolina Sela. Or any other series. What? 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 Watch 100. Repeat. Watch 100. Assista 100, The 100. Como Ah, tá. Não gosto de negócio de lobo, não. Não é isso? Negócio de vampiro? Não tem esse negócio? Não, é do futuro. É o quê? É série do futuro, ficção científica. Ah, pensei que era... Tem uma que tem de lobo, sei lá. Eu acho que eu não conheço aí também. That's it, guys. Tá bom. Bye, guys. Ó, qualquer dúvida, guys, chama no suporte, tá? Eu tô aqui. A aula acabou, mas continua no suporte, tá, guys? Se quiser perguntar alguma coisa, só pergunta lá, ok, guys? Pronúncia, quiser falar alguma coisa, pode falar lá. Alright? Ah, teacher, tem uma coisa aqui, uma coisinha rapidinha aqui que eu não tinha anotado. É, is he on the way? É o quê? É, tipo, ele tá no caminho, certo? É, tá a caminho. Assim, eu chamei a pessoa... Ele tá a caminho? É, tá a caminho. Assim, he's on the way. Okay. He's on the way. Está a caminho. Tá vindo. The cops are on the way. Tá. Por isso tá bom. Tá bom. Obrigada, professor. Nada. So, guys, qualquer outra dúvida, guys, pergunta, manda lá, guys. Não fique com a dúvida para vocês. Perguntem, ok? Manda lá que o teacher responde sempre. Alright? Alright. Bye, guys. Bye. See you. Bye. See you. Bye. See you. Bye. Off dinner. Bye. Aí, Carlos. Bye, Fábio. Bye. Bye. Bye, everyone. Opa.